Eu entendi o que tu quis dizer. Ele é certo. Fala direito, a morte na língua. Né? Diga direito. Quando o Nordeste não vem, ele não queima os pés descalços. Queima não? É porra lá pro sol quente pra ver se não queima mesmo. Ah, tá quente? Tá não. Tá não? É, teu moleque é demais. Vamos fazer um vídeo daqui a pouco? Bora pro YouTube ou pro Instagram? Qualquer um. Moleque é demais. Dá um grito, Raquel. Ó. E os pirus respondem, vai, grita. Grita. O outro lá. Grita de novo. Responde mesmo. Família, quero trazer pra vocês. Pergunta aí, Kelvin. Ei, tropa. Eu vou dar uma pergunta pra vocês, mas vocês têm que responder. O que é que foi feito pra andar, mas não anda? Diz de novo. O que foi feito pra andar, mas não anda? Beleza, pra responder aqui, né, Kelvin? É. Vê quem acerta. Padinho, é o seguinte, você vai fazer um desafio mais Kelvin, amanhã tem a gincana. Pra você, vem cá, Kelvin, vem cá, Kelvin. Vem cá, me ligando. Eita, aí, eu dei muito. Quem é mais desmantelado do que o outro aqui? Quem é mais desmantelado, Padinho? Quem é, Kelvin? É, vai ficar disputa, vem. Aí, calma, escuta. Aí tem uma gincana amanhã de vocês dois, fechou? Amanhã nós vamos dar os stories e começar a gincana nós três, fechou? Uhum. Vai ter presente valendo, eu vou fazer nos stories. Vai ter presente, vai ter um negócio valendo pra vocês, fechou? Olha pra câmera do urubu, preguiçoso. Fechou? Dá um grito do raquete, Padinho. Dá um grito. Quero muito não, quero comer todo dia, agradecer, ó. Um fígado, manhã fazendo um fogãozinho. Sabadão, meu cavalo, cheiro do mato do meu avô. Eu esperava Gustavo Lima, Whindersson Nunes aqui em casa, qualquer um, agora menos Bruno. Esperava. É. Vamos fazer um desafio? Bora. Bora desafiar o Toguro vir te visitar? Ah, tá duro. Sabe que ele vem? Vem, o Toguro é doido. Eu vou marcar ele aqui, ver se ele vem mesmo. Bora, Toguro. Ó, vem pra cá com nós. Rapaz, olha o meu olho, ó. Fui trepar, acabei batendo o olho, ó. Bruno vai comer agora um preazinho com macarrão, né, Bruno? Pô, preazinho, meu amigo. Rapaz, coisa mais... Como você faz? Gostoso, é simples e gostoso. É, tá bom. Coisa boa. Que o povo brasileiro seja pelo menos se frear no seu dia a dia pra te fazer o seu bucho, né? Não? É isso, Bruno sabe mais. Ó, tá. Oh, mãe, tá ali, meu compadre também veio de água tomando. Mas tá, oh, tá cansado o bichinho, né, velho? Cansado, tá aqui, né? Eu entendo, pô, comer as coisas. Vamos comer daqui a pouco. Deus abençoe todo mundo, nós já voltamos.